A noite de ontem foi muito especial para os evangélicos. Aconteceram comemorações em várias cidades aqui do estado em homenagem ao Dia da Consciência Evangélica. Em Paulista, na região metropolitana, uma multidão acompanhou os shows. 31 de outubro é uma data especial para os evangélicos. 31 de outubro é um marco nas igrejas evangélicas. Logo, nós estamos trazendo essa data aqui para Paulista. Pela primeira vez, os moradores de Paulista, na região metropolitana, tiveram uma noite dedicada a esta celebração com muita música. Primeiro foi o cantor pernambucano Cássio Gomes. Em seguida, foi a vez do cantor Mauri, irmão da dupla sertaneja Chitãozinho e Chororó. O paraibano Sérgio Lopes, com 22 anos de carreira, também participou da festa. A música tem um peso fundamental para que o evangelho tenha chegado no patamar que chegou hoje. Às 9 da noite, o cantor se apresentou para uma multidão que o esperava na Praça João Pessoa. O público cantou e se emocionou, como Dona Rita e as companheiras da Rede de Mulheres Cristãs de Paulista. É um sonho que não é meramente humano, mas ele nasceu acima de tudo no coração de Deus. Uma consciência cristã a que precisava. Então, chegou na hora certa. Eu queria ir com as saber onde elas vão chegar. Ontem também teve festa do Dia da Consciência Evangélica nas cidades de Araripina, Abreu e Lima e no Cabo de Santo Agostinho.